Jair Bolsonaro deve estar muito angustiado. E não é apenas devido à possibilidade de ir para a cadeia em função dos seus inúmeros, dos seus vários crimes. O capitão também deve estar muito preocupado com seu salário, com seu rendimento. Na semana passada, o Ministério Público, junto ao Tribunal de Contas da União, TCU, pediu para que o órgão suspenda a remuneração paga ao fascista pelo Partido Liberal, o PL, que foi mantida pela sigla mesmo após ele ser declarado inelegível pelo Tribunal Superior Eleitoral, pelo TSE. E não é pouca grana, não. O tal presidente de honra do PL estava recebendo dos cofres públicos R$ 41.600 por mês. Apesar dos tapados bolsominions ainda acreditarem no mito de que ele era simplório, Jair Bolsonaro gosta mesmo de muita grana. Desde a época em que construiu os negócios das rachadinhas com suas duas ex-esposas e seus três filhotes. Além do salário do PL, agora sob risco, ele recebe uma aposentadoria de R$ 11.900 brutos do Exército por ser capitão reformado. E ainda garfa uma aposentadoria parlamentar mensal de mais R$ 30.200. Diante de tanta grana, o subprocurador-geral Lucas Rocha Furtado solicitou ao Tribunal de Contas da União a suspensão cautelar do salário pago pelo PL e pediu a apuração sobre possíveis irregularidades nesses pagamentos. Aspas. A utilização de recursos públicos para remunerar pessoa que foi condenada pelo Poder Judiciário, no âmbito do Tribunal Superior Eleitoral, é, ao meu ver, violação direta e mortal do princípio da moralidade administrativa. Não se mostra cabível que o Partido Liberal realize a destinação de seus recursos de origem pública a um filiado declarado inelegível, diz o subprocurador. A decisão foi saudada por muita gente. Após lembrar que o ex-presidente Fujão, a ex-primeira-dama e todo o seu staff de seguranças e assessores custam aos cofres públicos pelo menos R$ 265.000 por mês, sem contar as aposentadorias de Bolsonaro como militar e deputado, Ricardo Couto elogiou a atitude de Lucas Furtado em matéria no site UOL nessa sexta-feira, dia 14. Aspas. O contribuinte brasileiro é muito bonzinho e nem reclama, mas o subprocurador-geral do Ministério Público, junto ao Tribunal de Contas da União, resolveu tomar providências para acabar com pelo menos parte dessa mordomia, comemorou o jornalista Ricardo Couto. Já uma parte da rachada bancada do PL não só criticou o pedido ao Ministério Público, como, na sua total sabugice e oportunismo, ainda está pedindo um reajustezinho para o capetão. Segundo postagem do site Metrópolis, nessa quinta-feira, dia 13, aspas, auxiliares de Jair Bolsonaro têm cobrado de Valdemar Costa Neto, presidente do PL, um aumento do salário e melhoria nas regalias que o partido banca ao ex-chefe do Planalto. Esses aliados defendem, por exemplo, que a legenda banque o aluguel de uma casa maior e de carros melhores para o ex-presidente. Por ora, o presidente do PL tem resistido aos pedidos dos aliados de Jair Bolsonaro. Valdemar, porém, já topou reformar a cozinha do escritório político em que Jair Bolsonaro despacha em Brasília. Ou seja, está na dúvida. Ele vai ter suspenso esse salário ou vai ter reajustado esse salário? O contribuinte, quem é que paga a conta, devia ficar esperto diante dessa celeuma.